dia e muito bem-vindos aqui ao ato de tomada de posse dos novos corpos-gerentes da nossa Irmandade. Sendo que o Sr. Presidente da Assembleia, chame então o Sr. Presidente da Assembleia em reunião extraordinária com o ponto único de trabalhos. A tomada de posse dos corpos gerentes para o início para o triênio 2009-2011. Eu tenho a minha honra de cumprir e com lealdade as funções que me foram confiadas. Passo-lhe a pasta com respectivos títulos. Mas também da responsabilidade de se propor na persecução dos seus objetivos de enfrentar tempos que se figuram difíceis. Não são necessários especiais dotes acunhatórios para prever um aumento preocupante das necessidades de apoio social. Numa região como esta, periférica, próxima da capital do país, em que agora a maioria esmagadora da sua população residente labora nos setores primário e secundário, tão dependentes que são da saúde e da economia. Perfila-se assim um futuro muito próximo e com uma duração que provavelmente, queira Deus que me engane, irá exceder a deste mandato, uma crescente demanda dos nossos serviços, sobretudo no sentido de apoio às necessidades primárias de subsistência. Para estas convém que desde já sejam orientados todos os esforços, quer dos senhores funcionários, numa perspectiva de optimização do rendimento e de evicção dos desperdícios, quer da mesa administrativa, numa incessante busca de financiamentos externos inovadores e de rentabilização dos recursos, quer do Conselho Fiscal, não só no exercício rigoroso das suas funções, como propondo metas realistas e caminhos viáveis. É para mim motivo de bastante orgulho aqui estar, bastante prazer, porque nós sentimos que há aqui amizade, que há aqui carinho, que há dedicação, altruísmo, valores que têm que ser divulgados, evidenciados, não só no nosso Conselho, como exemplo, mas principalmente no nosso país e, quiçá, até no mundo inteiro. Infelizmente, esses valores têm-se vindo a perder e são extraordinariamente importantes para construir casas como estas, casas, estruturas, casas e instituições. É só para lembrar que o que vem é mau, mas com gente desta, com os melhores de todos nós à frente destas instituições, iremos saber ultrapassar. Procuramos desde sempre ser um complemento às necessidades mais prementes da área social da nossa comunidade e orgulhamos-nos das obras que erguemos. Acreditamos que esta semente germinará e dará muitos frutos. Apoiamos atualmente uma média de 45 utentes em serviço de apoio domiciliário, 7 dias na semana, 25 em centro de dia, 60 crianças em creche e 100 famílias do Conselho de Mafra ao abrigo do rendimento social de inserção. Fazemos cerca de 30 atendimentos por mês em gabinete social e 15 em gabinete de psicologia. Apoiamos 17 famílias carenciadas através da distribuição de cabazes semanais com produtos oriundos do Banco Alimentar. Servimos uma média de 2.600 refeições por mês. E ainda temos representação na CPCJ, na rede social do Conselho e no Conselho Geral Transitório do Agrupamento de Escolas da Venda do Pinheiro. Nos anteriores mandatos, vivemos momentos de grande angústia e desespero.
devido à falta de recursos e infraestruturas. Lutando contra ventos e marés, tentámos dar o nosso melhor para ultrapassar as dificuldades que se mostravam quase que intransponíveis. Contudo, crescemos muito em valências e melhorámos muito em termos de instalações, através da cedência de espaços por parte da autarquia, que se mostraram mais dignos de quem as utiliza, utentes e funcionários. Findos estes 8 anos de cansaço, desmotivação e incompreensões, difícil foi continuarmos esta caminhada de partilha e de solidariedade. Aceitei manter-me no cargo, embora não o tivesse desejado, com a consciência do dever cristão de servir e com o pressuposto de que só com uma equipa coesa e disponível como a que se veio a constituir, se garantem as condições para assumir o compromisso de disponibilidade e competência para fazer o nosso melhor. Torna-se fundamental encontrar a estabilidade e sustentabilidade necessária à prática da exigência na qualidade e eficácia nos serviços que prestamos, num período conturbado socialmente como o atual. Partimos para o terceiro mandato fortalecidos, com uma experiência enriquecida e uma vontade enorme de fazer mais e melhor. Atentos ao presente e dispostos a participar nos desafios do futuro, será um mandato de consolidação da reorganização interna no plano operacional e no desenvolvimento dos serviços. Vamos nos esforçar por corresponder às necessidades dos mais carenciados e desprotegidos, melhorar a qualidade do serviço prestado nas várias valências, mas, sobretudo, tentar melhorar as infraestruturas do equipamento de centro-dia, dando aos nossos idosos a qualidade e a dignidade que eles nos merecem. A equipa de trabalho da Santa Casa da Misericórdia da Venda do Pinheiro já conta com 46 colaboradores e alguns voluntários, pilares fundamentais da nossa instituição. Para eles, também as minhas palavras de apreço e carinho pelo trabalho desempenhado com amor e dedicação. Lançamos o desafio na continuidade desta missão para que, de coração aquecido, com o apoio e proteção de Nossa Senhora da Misericórdia e de mãos dadas com a boa vontade de todos os funcionários, voluntários e irmãos, possamos consolidar a obra desta Santa Casa. Muito obrigada.